Então não comandou um tanto a cabo por trás. Já foi o almoço hoje. Estou convidado a falar o nome do eu. Vai de cavalo. Assaltaram uma ponte para a outra. Então o rapaz já é capaz de ir da ponte. Mas como é que anda aqui aí? Está aqui sempre a falar do eu. Aqui não vai no diário. Puxa, ele não para de falar do eu quando a gente chegamos aqui. Grande com o homem. Lourenço. Parece que meu amigo nunca está calado. Thank you.
Obrigada, Matheus.